mas a vantagem é mínima para o arco do Flamengo, que já iguala a disputa ali. Pouco depois da boia que marca os 250 metros finais de prova. Escola, Val e Flamengo na disputa pela primeira colocação. Escola, Val, Flamengo, Flamengo, Escola. A disputa é muito acirrada. Aumenta um pouquinho a vantagem da Escola, Val em primeiro lugar. Vem Escola, Val em primeiro. Vem crescendo no finalzinho, Escola, Val. Assume a liderança de vez agora. Escola, Val em primeiro. Cruza. Escola, Val. Flamengo em segundo. Em terceiro, Botafogo.